Diz amém. Amém. Eita, fala demais. Quem fala amém? Amém. Quem está aqui ou não está? Sim ou não? Sim. Quem tem que receber milagre, levanta a mão de agora. Amém. Mão direita. Amém. Vocês estão todos animados, gente. Mão direita. Amém. À esquerda. Amém. As duas mãos. Amém. Segura a mão com a pessoa que está ao seu lado e diga: que bom que você veio. Que dia que é hoje? Não, agora é o que falo. Hoje é sexta-feira. No mundo espiritual é batalha. Você sabe disso? E eu louvo a Deus porque vocês estão aqui representando a casa, a família, através dessa fé. Diga para alguém do seu lado: hoje a gente sai daqui com resultado. Lá atrás, diga: hoje a gente sai daqui com resultado. Está conosco desde a cidade de Curitiba, Paraná, Bispo Mauro Júnior, o homem que é um milagre de Deus. Quando nasceu a sua mãe, eu vou só falar um pouquinho, ele vai falar depois para vocês. Nasceu com uma bactéria na perna, paralítico desde a nascença. A mãe dele ia jogar ele no lixo. A dona da boca deu um baseado para ela e deu o Bispo Mauro para a dona da boca. Quando criança, escuta só. Aí a mãe dele, a dona da boca, quando pegou ele, tirou o pano da perna, viu a bactéria, viu que ele era paralítico, continuou, seguiu o que a mãe ia fazer, jogou no lixo. Aí o alemão passou, né, Bispo Mauro? O alemão passou, escutou aquele grito, pensou que era gato, não era gato, era o bispo. Pastor estava jogando no estava, porque quando Deus tem uma obra na vida de alguém, pode jogar no lixo, a mão de Deus vai tirar de lá. Pode jogar no buraco, a mão de Deus vai tirar de lá. Quem crê, diga glória a Deus. O que você quer dizer com isso, pastor? Que hoje a mão de Deus vai alcançar a casa de muita gente aqui. Levanta as mãos para o altar. Senhor Deus e Pai, nós confiamos na vitória que vem do Senhor. Que o Senhor venha honrar a fé do teu povo, trazer resultado, vitória para a vida deles através do teu ungido. No nome de Jesus, a igreja diz: amém. Isso, Paulo, junto com vocês. Bem forte, Senhor. Boa tarde, em nome do Senhor Jesus. Mike, boa tarde, triste. Boa tarde, em nome do Senhor Jesus. Quem está precisando de um milagre grande, levanta a mão bem alto para gerar mais grande. Segura a mão levantada, só quem precisa. Eu faz um ano e pouco que eu não venho em Belém. Fiquei agora 6 meses fora do Brasil, estava em Portugal. E retornei agora no início de dezembro. E fazia tempo que eu não vinha, um ano e pouquinho que eu não vinha aqui em Belém. E eu sempre falo no mundo inteiro onde eu tenho ido, que o povo de Belém é diferente do resto do Brasil. Não é puxa saco não, é verdade. Porque para levar o pessoal meio dia, da hora que vocês estão almoçando, e na igreja, só em Belém que eu vejo isso. E se Deus agiu na minha vida, quem crê que Ele vai agir na tua também? Quem está precisando de um milagre grande, levanta a mão bem alto, diga comigo: meu Deus. Vamos bem forte, diga: meu Deus. A minha casa, a minha família vai começar uma grande vitória. Bem alto, diga: uma grande vitória na minha casa, na minha família, para calar a boca de um monte de gente aí fora. Fala bem forte: sai da frente, Satanás. Está melhorando, diga: sai da frente, inveja. Diga: sai da frente, doença. Diga: sai da frente, mentira. Quem quer que saia essas coisas em nome de Jesus? Quem crê? Levanta as duas mãos, joga para trás assim, diga: sai, inveja. Mais ou menos, vamos lá, diga: sai, inveja. Sai, orgulho. Sai da minha família. Sai da minha casa. Em nome de Jesus. Pega na mão quem está do teu lado, diga: vai ser o melhor ano da tua vida. Pega na mão quem está do teu lado. Ah, tá mais ou menos. Qual é o outro aí? Esse aí você já conhece. Diga: vai ser o melhor ano da tua vida. Abra a mão assim, não levanta não, abre a mão assim, abre a mão, abre a mão.
Você crê que do dia para o outro tudo pode mudar, se Deus quiser lá em cima? E Ele quer. Quem está cansado de promessa que é um milagre de Jesus na tua vida? Levanta a mão. Abra a mão aqui. Eu tenho falado e vou falar de novo. Eu não vim enganar ninguém. Você pode enganar um homem, você pode enganar teu pai, tua mulher, teu esposo, mas a Deus ninguém engana. Quem concorda comigo? Pode fazer o que quiser, dele não dá para escapar. Eu estou há 26 anos viajando o mundo inteiro. Falaram para mim que eu nunca ia andar. Falaram para mim que eu ia comer lixo na rua. Falaram um monte de coisa. Mas a última palavra sempre vem de Deus. Amém, Deus? Abra a mão assim, abra a mão. Escute aqui. Quem crê que milagre não é para quem quer, é só para quem crê. Levante a mão bem alto. Olha para quem está do teu lado e diga: milagre não é para quem quer. É só para quem? Só para quem crê. Fala bem alto. Diga: milagre não é para quem quer. É para quem crê. Pega na mão quem está do teu lado e diga: você crê, irmão, em milagre? Mais alto, diga: você crê em milagre? Você crê em milagre? Quem crê que ele pode tudo de um dia para o outro? Levanta a mão. Abra a mão assim. Não precisa nem pegar a Bíblia. Eu quero que você ouça o que eu vou ler. O que eu já faço há 16 anos. E até hoje ele nunca falhou comigo. Quem crê que ele não falha com a gente? Deus não falha. Quem fala é o homem. Deus não. Abra a mão assim. Escute o que eu vou ler. São Marcos capítulo 16, versículo 17 diz assim: e estes sinais seguirão aos que crerem. Quem crê que milagre não é para quem quer, é só para quem crê. Levanta a mão e dá um amém. Em meu nome expulsarão demônios, falarão novas línguas, pegarão em serpentes, e se beberem alguma coisa mortífera, nada lhes fará dano algum. Quem crê que ninguém pode nada contra você? Você crê, está caindo essa unção aqui, esta tarde. Você crê, dá um aleluia aí. Está caindo nesse horário do meio-dia essa unção. E colocarão as mãos sobre os doentes, e eles serão curados. Quem crê que aonde tiver doença vai cair por terra esta tarde? Dá um amém. Você crê que tem um livramento de Deus na tua mão aí? Feche essa mão aí à direita, diga: eu creio, Jesus. Guarda essa palavra aqui, tem um livramento aí. Quem tentar fazer alguma coisa esse mês, esse ano contra a gente, vai cair por terra. Tem amém aí ou não? Senta um pouquinho aí. Vamos glorificar a Deus com as palmas em nome de Jesus. Quem crê no teu milagre, levanta a mão e dá glória a Deus. Você quer promessa de homem ou milagre de Jesus? De Jesus é melhor, ele não falha. Tem amém aí ou não? Para você que está aqui esse meio-dia, poderia estar almoçando. Quem já almoçou? Levanta a mão. Ninguém almoçou? Só eu? E aquele outro lá? Quem não almoçou? Levanta a mão ainda. Depois da reunião, todo mundo na casa do pastor Gleibson, hein? Ele vai ver como que crente come, meu irmão. E para você que está aqui essa tarde, né, pastor Luiz? Coloca um som aí para nós. Se eu só toca para os pastores grandes. Eu cheguei na igreja com 7 anos de idade, paralítico, dessa perna direita. Essa aqui que eu estou movimentando. Eu nasci com uma doença onde os ossos da minha carne direita, essa aqui não, essa aqui era boa. Essa aqui. Nasceram com a pele podre. Não era osso formado, era uma cartilagem. E a minha mãe que me gerou era uma viciada em drogas. Isso há 34 anos atrás. A vida da minha mãe, ela não ia trabalhar porque ela mais faltava no trabalho do que ia trabalhar. Ficava o dia inteiro dentro daquela casa de madeira em Santa Catarina usando droga. Era o dia inteiro naquela situação usando droga. E quando a droga acabava, à noite, principalmente à noite, eu ficava perambulando nas ruas da cidade, atrás de droga. E o drogado ia ser, não se contenta, verdade ou mentira, igreja? Minha mãe gastava dinheiro, não comprava comida,
Quem comprava comida, quem dava comida para mim, eram os vizinhos escondidos dela. Ela saía à noite para trás de droga, deixava eu acorrentado em uma corrente cadeada na minha perna boba, tomando conta de 3 velas, uma preta, uma vermelha, uma azul, sei lá que cor que era daquelas velas, porque ela frequentava a Umbanda, além de usar drogas da Umbanda. E a mulher da Umbanda dizia para minha mãe que tudo que dava errado era culpado, era eu. Mas eu não andava, eu só me arrastava para comer, para tomar banho, para beber. A minha vida era presa naquela casa, acorrentada, ou então no hospital, porque os médicos queriam cortar minha perna podre, porque a doença daqui estava passando para lá, para outra perna. E a minha mãe não olhava isso, que a pessoa, quando não tem Deus, ele não vê nada. Verdade ou mentira, igreja? A minha mãe acabou o dinheiro, trocou os termites da casa por droga, trocou os móveis, não tinha mais dinheiro, mandaram ela embora do emprego. A minha mãe fica sabendo que a traficante que vende a droga para ela queria engravidar, mas não engravidava, mesmo com o dinheiro que ela tinha do tráfico, não engravidava. Você pode ter dinheiro, você pode ser amigo de quem você quiser, tem coisas que só Deus vai fazer, Deus. A minha mãe me dobra um remédio sonido, coloca pó de café na minha perna boa, porque a minha perna só estava líquido, casca. Os médicos me atendiam de máscara, porque a minha perna era podre, podre, aos 7 anos, era um cheiro insuportável. Minha mãe passa pó de café, coloca um edredom, um pano na minha perna amarrado, me dobra e me leva até na casa da traficante. Ela querendo droga e a mulher querendo engravidar. Minha mãe pediu 25 gramas de cocaína. Isso há 34 anos atrás, por trocar eu pela droga. A mulher queria ser mãe, na hora ela aceita. Mas a minha mãe não falou para a traficante que eu não andava, que a minha perna era podre, que os médicos tinham que cortar de qualquer jeito, senão eu ia ficar paralítico das duas pernas. Tem amém aí, igreja? Quem crê no Deus do impossível, levanta a mão da glória. A mulher me aceita, dá a droga para minha mãe. Minha mãe pega a porcaria dessa droga, some, já sabendo que a mulher ia descobrir. Na hora que a mulher vê eu com o olho arregalado, mole, todo mole em cima de uma cama, ela decide tirar minha roupa para me dar banho, para ver se eu me despertava. Quando ela tira a minha calça e vê aquele pano enrolado, aquele cheiro de café, para disfarçar o cheiro mal da minha pele. Aquela mulher fica louca. Ninguém gosta de ser enganado. Ninguém gosta de ser trapaceado, meu irmão. É por isso que Deus não engana ninguém. Ela manda me matar. Traficante. Tinha 14, 15, eu não sei te contar direito, mas tinha muito homem dentro daquela casa embalando droga. Ela manda me matar. Ela manda matar minha mãe. A minha mãe mentiu, minha mãe enganou ele, manda matar. Minha mãe sumiu. Faz 34 anos que eu não sei aonde ela está. Tem a mãe da igreja aí, ó. Me levam para uma chácara, me jogam dentro de um buraco cheio de água, 7 anos de idade. Esse braço quebra, me jogam lá. Era inverno, era semana de chuva e água, subindo. O que tá com a arma, dá um tiro pro lado, fala pro outro, eu já matei um menino, matou não, me deixou para eu morrer afogado dentro daquele buraco. Eu fui achado, não sei quantos dias, mas eu sei o que é tomar água de chuva, eu sei o que é beber água de lama, mas também sei o que é milagre de Jesus, meu irmão. Um senhor que estava pastando a chácara, chamado José Cícero, foi ele que me achou. Foi ele a primeira pessoa que Deus colocou no meu caminho para me ajudar. E se Deus colocou alguém no teu caminho, abra a boca e dá glória a Deus, porque Deus sabe o que está fazendo. Eu não vim de Curitiba, eu não peguei 2 aviões para vir te enganar. Eu vim te mostrar que Deus pode, desta madrugada, desse mesmo dia para amanhã, fazer a maior vitória da tua casa, da tua vida, meu irmão. Fui levado praticamente morto ao hospital da Santa Casa de Misericórdia de Joinville, Santa Catarina. 48 dias em coma. Os médicos querendo tirar o aparelho porque eu não respondia mais.
48 dias depois que o velho me achou dentro daquele buraco morto, 48 dias com o aparelho na boca, com o aparelho no nariz, e os médicos falando, e eu ouvia, não tem mais jeito, tem que desligar o aparelho. Eu sei que tem gente que olha para a tua casa, para a tua vida, e não tem mais jeito, mas esta tarde, quem crê que Deus está olhando diferente para você, levanta a tua mão direita, está caindo glória, está caindo bênção, alguma coisa de grande vai acontecer na tua vida, meu Deus. Deus sabe como eu briguei naquela UTI. Eles queriam desligar o aparelho porque eu não respondia mais, o cérebro não respondia mais. Quando deu 48 dias que eles decidiram desligar, isso aqui é só para quem crê, milagre não é para quem quer. Eu vi um homem de branco entrando dentro daquela UTI. Foi ele que tocou no meu peito com aquele dedo cheio de fogo, eu não sei te explicar. Foi ele que tocou e os aparelhos começaram a funcionar depois de 48 dias. Eu voltei da morte para a vida, porque o que Deus tem, ninguém vai tomar de você. Os médicos conseguiram me estabilizar, me salvar, me dar vida. Mas eu não tinha família, minha mãe desapareceu, eu não podia voltar para a cidade, porque senão o tráfico ia matar ela. 48 dias, mais 10 dias em uma sala de recuperação dentro daquele hospital. Não tinha para onde ir, tem amém da igreja aí? O hospital me manda para um orfanato depois de 58 dias, 48, mais 10 dias de recuperação, fui para um orfanato. Eu lembro que eu fiquei 3 dias me devolvendo. Me mandaram para o segundo orfanato, eu fiquei 8 dias me devolveram. Me mandaram para 13 orfanatos, 13, não foi um, foi 13. Ninguém queria ficar comigo, ninguém queria cuidar de mim, porque é difícil cuidar de uma pessoa doente, principalmente paralítico. Paralítico dá trabalho para comer, paralítico dá trabalho para tomar banho, paralítico dá trabalho para tudo. Mas quem crê que na mão de Deus vira milagre, dá um amém aí, meu Deus. Você sabe que ia ser jogado em 3 orfanatos e ninguém querer cuidar de você. O último que eu passei era cuidado por freiras. E eu sempre tenho falado no mundo inteiro, nos 44 países que eu percorri, em mais de 2.000 cidades do Brasil, que tinha uma freira lá que cuidava de mim, era que me levava para fazer os exames, porque eles iam amputar minha perna, a doença daqui estava passando e o cheiro era insuportável dessa perna. Ela na frente das outras freiras, ela me tratava bem. Tem gente que é assim, na frente dos outros ele te trata bem, mas atrás ele quer te prejudicar, ele quer fechar a porta, ele quer puxar tapete, mas ninguém vai fazer mal para você em nome de Jesus. Aquela freira na frente das outras freiras me tratava muito bem. Mas quando ela ia me dar banho, quando a gente estava dentro daquele banheiro, já estava com 7 para 8 anos, eu já entendi o que era sofrer. Ela me dava soco no meu rosto, ela me dava murro nas minhas costas. Quantas vezes ela tirou sangue do couro cabeludo, puxando meu cabelo, sem ninguém ver, mas Deus estava vendo, meu irmão. Ela falava para mim que eu ia comer lixo. Ela falava para mim que ninguém nunca ia querer me adotar, que nunca nem meu pai nem minha mãe me quis. Eu ia sair dali com 18 anos para morar na rua. Mas quem é freira? Quem é as pessoas que estão tentando fazer mal a você? Eles não são nada diante desta palavra aqui esta tarde. Para quem levantar a mão, eu não sei o que você está passando, eu não sei o que você está sentindo, mas Deus vai agir de hoje para amanhã, como Ele nunca deixou de fazer, Ele vai fazer, igreja. Olha para quem está do teu lado, diga: começou o maior milagre da tua vida. Fala bem alto, diga: começou o maior milagre da tua vida. Quem crê, levanta a mão e dá um amém. Eu fiquei naquele orfanato por 6 meses. Quando foi um sábado, dia 17 de julho, para mim sábado é o dia do milagre. Quem crê que sábado é dia de milagre? É que as pessoas não têm costume de vir na igreja sábado, ninguém dá nada de semana, mas sábado é aí que
se engana, é aí que tem milagre grande, meu irmão. Naquele sábado, dia 17 de julho, elas levantaram nós, eram 34 crianças, 33 andavam, só eu não andava. Elas deram banho na gente, lá no orfanato não é diferente da vida aqui fora, não, meu irmão. Aqui tudo é aparência, aqui você é julgado pelo aquilo que você tem e não pelo aquilo que você é, igreja. E você chega com uma chave de um carro no bolso, todo mundo te trata bem. Se você chega com um pé direto de bicicleta, as pessoas te olham de olho atravessado, meu irmão. Mas para Deus todo mundo é igual, igreja. Eles sempre fazem três filas. Primeira fila, eles colocam as crianças mais aparentes, de mais aparência, já para os casais, as famílias que vai já adotar, já levar. Fizeram a primeira fila com as crianças, aqueles mais branquinhos, cabelo mais clarinho, olho mais clarinho. Segunda fila das crianças mais ou menos, a terceira mais ou menos, eles me deixaram jogado atrás. Tem dias que eu paro e fico pensando, Deus é poderoso, Deus não está nem aí a posição, na cadeira que você está aqui hoje. Você pode estar aqui na frente, como você pode lá atrás. Ele vai te achar aqui hoje. Aquela manhã de sábado foi o dia que mudou minha vida. Ela falava para mim que eu ia ficar sentado lá porque ninguém ia me querer. E estava vindo um senhor da Alemanha, que estava morando em Santa Catarina, de 72 anos de idade. Quantos anos, igreja? Quantos anos, igreja? Cego. Há 40 anos, cego. Que vem morar com a família no Brasil, em Santa Catarina especificamente. E ele precisava adotar um menino, porque as filhas dele moravam do lado, mas não frequentava muita casa, ele ficava muito sozinho. E ele queria um menino, um piá, um guri de 8 anos, mais ou menos. E você sabe que o cego, tudo que faz é com o tato da mão, verdade ou mentira, igreja? Aquela manhã ele chegou de bengala, acompanhado, alto, ele alto, claro. Aquele cabelo branquinho, parecendo algodão. As filhas dele acompanhando. Aquelas filas formadas, ele começa a passar a mão no rosto das crianças. Começa a conversar com um, começa a conversar com uma criança, começa a conversar com outra. Para sentir como é que as crianças, vai conversando, e as freiras acompanhando, e as duas filhas dele acompanhando, e a visita rolando, tem amém da igreja aí. Quando ele conversou com aquelas crianças, olha que a visita demorou 33 meninos, não é pouca gente não. Ele virou para as duas filhas e falou assim: eu não senti nada aqui, não lembrei dessas crianças, não senti nada, não é aqui. Ainda dá tempo de nós ir lá no outro orfanato. Eu nunca esqueço, irmão, a conversa dele. Ainda dá tempo da gente ir lá no outro orfanato. Vamos embora. Quando ele está indo embora, milagre não é para quem quer, milagre é só para quem crê. Quem crê, levanta a mão direita. Você sabe que uma pessoa indo embora, cega, de bengala, as duas filhas segurando no braço, ele não gostou de ninguém, e eu jogado lá atrás. Ele dá uma freada, ele freia na porta, e ele fala essas palavras, isso aqui é só para quem crê. Vocês têm certeza? Ele falou para as duas filhas dele, vocês têm certeza que eu falei com todas as crianças? Será que não sobrou nenhuma aí? Hoje ele está te vendo aonde você está sentado. Pode tentar te esconder, pode tentar te trapacear, pode tentar calar a tua boca. Hoje não vai passar a maior vitória da tua vida. Hoje não vai passar de hoje o maior milagre da tua família. Sabe a freira que me espancava? Eu sei o que levar soco, eu sei o que levar murro nas costas, eu sei o que é ser sacudido a cabeça. Ela disse assim: tem um, mas a gente não apresentou porque ele não anda. Ele vai perder a perna. Ele tem uma doença que está derretendo, que está comendo toda a perna dele. Uma bactéria que está acabando com ele. E já está passando. Só me adianta.
adianta, o senhor já está de idade, precisa que o menino foi, esse aí só vai atrapalhar. O velho ouviu e falou para as duas filhas dele: não custa nada eu falar com o menino, não custa nada você dar um aleluia, não custa nada você crer. Passou a mão na minha perna podre. Ele foi a primeira pessoa na vida que não teve nojo de mim, que não teve nojo de mim, que me tratou como Deus trata eu e você. Deus não vê defeito em ninguém. Deus não vê defeito. Deus vê milagre. Deus vê milagre na tua casa. Deus vê milagre na tua família. Deus vê milagre, irmãos. Ele falou comigo, as filhas dele: pai, ele não anda, pai, ele não anda. Quando aquele senhor levantou, irmão, depois que ele falou comigo, ele falou para as filhas dele: é desse que eu gostei e é esse que eu vou levar para casa. Ai, igreja, isso aqui é só para quem crê. Os sinais seguirão aos que crerem. Ele esta tarde está te olhando diferente. Ele esta tarde quer fazer algo sobre a tua caminhada que nunca foi feito. Direita lá para onde você mora. Esta tarde você tem duas opções: ou você leva o milagre de Jesus, ou você continua com a palavra de um homem. Então dá um glória a Deus que está caindo um vento. Quem nunca te viu vai começar a te ver diferente da outra. Aleluia. Eu vejo 60 pessoas sendo hoje, agora, sendo o Senhor foi embora e eu apanhei muito daquela mulher. Ela falava para mim: ele te enganou, ele não vai voltar. Ele te mentiu. Jesus não mente quando ele tem um milagre. O velho voltou com a autorização do juizado. Elas tentaram fazer o velho desistir. 72 anos de idade, cego, mas enxergava muito mais do que muita gente enxerga. Foi a maior alegria da minha vida naquela terça-feira, olhando para aquela freira que ela disse para mim que ninguém me querer, um velho cego que me quis, me levou para casa. As filhas dele não me queriam. 14 dias que eu estava na casa, ele passava choro, ele me dava remédio. Tem amém da igreja aí, ó? Ele estava ouvindo um programa na difusora, naquela época não tinha esse negócio de FM, naquele motorrádio preto das pilhas grandes. Segunda-feira chovendo, estava o quê, igreja? Que ele liga o rádio 3 da tarde para ouvir o Vaneirão. Vaneirão é uma música alemã equivalente ao forró, é o mesmo demônio, o mesmo capeta, irmão. Só muda o nome. Tem amém aí, ó? Que ele liga o rádio, aquela 14 dias que eu tinha sido adotado. Para mim já estava bom. Eu tinha uma casa, eu tinha um quarto, eu tinha um senhor cego que não ia me bater, que estava me tratando. Para mim estava bom, mas para Jesus não estava bom ainda. Quando ele liga o rádio para ouvir a bandeira dele, a música dele, 34 anos atrás, não tinha música, tinha um tal de pastor evangélico falando desse Jesus que está aí agora contigo.
E o velho ficou doido, o velho tentou desligar o rádio, ele pensou que as filhas dele tinham mexido no rádio. E quando ele foi tentar desligar, Deus é Deus, irmão. Tem gente que pergunta, mas para que o pastor quer isso? Que é rádio? Para que ele fica apagando o rádio, meu irmão? Talvez para você não sirva, mas para uma pessoa serve, para mim serve o rádio. Quando o velho foi desligar aquele rádio, o homem do rádio disse assim: o Espírito Santo de Deus me mostra uma criança com a perna podre do lado direito. Você buscou ele em um orfanato. Tem uma bactéria matando a criança. Estão querendo arrancar a perna da criança. Mas a última palavra é de Jesus de Nazaré. Traz essa criança hoje. Na rua tal, na igreja, o velho deu um tapa. Ele nunca tinha ouvido falar do Jesus. As duas filhas dele chegou do trabalho. Ele contou para elas o que aconteceu. As duas filhas dele disse assim: pai, é tudo mentira, é tudo ladrão. Esse negócio de Jesus, esse Jesus já morreu. Devolve esse menino pro orfanato. Ele só está dando trabalho, ele vai dar trabalho. Devolve. E o velho bateu o pé. Aquele velho tinha palavra. Aquele velho não voltava atrás do que dizia. Tem amém da igreja? Elas foram para casa, ela morava do lado. Isso 6:30 da tarde. Ele tomou banho, se arrumou 6:30. Colocou roupa em mim, eu não tinha muita roupa. Me colocou no colo. Estava chovendo, chovendo, chovendo. Ele foi até a porta da casa. Chamou as duas filhas e pediu para levar nós na igreja, porque ele nunca tinha ido numa igreja. As duas filhas dele olhou e disse assim: o senhor quer ir na igreja? Você quer ser enganado? Quer ser roubado? O senhor vai a pé. Vai a pé com ele. Pega ajuda para esse menino. Você não quer ficar com ele? O senhor vai a pé. O carro daqui não vai sair. Elas não levaram a gente. E milagre não é para quem quer, só para quem? A gente foi a pé, debaixo de chuva. Aquela época tinha aquelas toalhas grandes, ele colocou na nossa cabeça com a bengala, debaixo de chuva, 2 horas e pouco, 2 horas e meia, 2 horas e 40, debaixo de chuva. Tem gente que não aguenta andar meia hora, 20 minutos, 10 minutos, mas que milagre grande. Aí te pergunto, e como um velho cego com uma bengala, um menino com a perna podre, anda 2 horas e 40 atrás de Jesus? Chegamos na igreja, ele achou a igreja. Tinha um pastor de cabeça branca igual ele, Senhor, fazendo a unção, colocando o óleo. Quem crê no poder da unção, levanta a mão da glória a Deus. Nós entramos naquela fila, aquela igreja branca de madeira. E quando chegou a nossa vez, que ele colocou o óleo, colocado no colo daquele senhor, na bengala. Eu lembro que ele entrou, espremeu aquela toalha, pendurou. Nós entramos na fila sem saber de nada. Que aquele senhor, que era o homem do rádio, que era o pastor da igreja, colocou o óleo aqui. Foi a primeira vez que a minha perna podre mexeu para a glória de Deus. Um negócio maluco, é uma sensação que eu nunca tinha sentido. Uma coisa, irmão, é você que nasceu andando, outra coisa é alguém que foi jogado, que praticamente estava morto dentro de uma UTI, e agora a perna mexeu com a glória de Deus, igreja. O homem, o pastor do rádio, o homem disse assim pro velho: é o menino do rádio que eu vi. Eu vi as bactérias comendo o menino. E assim diz Deus. Tem gente que é de Deus, irmão. E quando ele fala, acontece. Quem crê, dá um amém aí. Faz uma cruzada para o menino de 92 dias. Começando esta noite, 92 dias, toda noite. Se chover, vai vir. Se cair água, vai vir. Se tiver frio, vai vir. Se tiver calor, vai vir. Vai ungir a cabeça do menino durante 92 dias. 3 meses. Não pode quebrar a aliança. Quando Deus 3:15 da manhã, ele vai sentir uma mão queimando a perna dele podre. No outro
a pé para a igreja. Era 2 horas e pouco para ir, 3 horas para voltar, porque o velho já era de idade. Tinha dia que nós chegávamos 1 da manhã em casa, mas eu nunca vi aquele cego falar mal da igreja, não do pastor. Eu nunca vi ele falar mal de ninguém. 92 dias, colocando o óleo na minha cabeça, 92 dias. Quando Deus, 92 dias, 3:15 da manhã, começou a queimar a minha perna. Como tem gente agora sendo trocada por Deus aí. Começou a nascer carne e osso em mim. A minha perna começou a mudar. Tem aleluia da igreja? O doutor que cuidava de mim, o Mirajara, falava para o velho: está saindo a doença na urina do menino, eu não estou entendendo mais nada. Está saindo a doença, está saindo a doença, está saindo mal, está saindo essa macumba, está saindo. Tudo que não presta está saindo hoje. Eu demorei 1 ano para voltar a andar. É uma dor insuportável você sentir carne e osso crescer. Mas aquele homem disse que quando eu fizesse 16 anos, aonde eu colocasse a minha mão com óleo, se Deus tem poder de fazer carne e osso crescer, Ele tem poder de fazer o que você veio pedir aqui hoje. Sabe o que, que as filhas do Senhor que me adotou faziam comigo? Colocava sabão em pó na minha comida. Colocava pimenta na minha água, no meu suco. Quando o velho ia tomar banho, ela chegava comigo e falava assim: vai embora. Pede para ir embora, não te dá roupa, não te dá brinquedo. Vai embora. Eu não queria voltar para aquele orfanato, irmãos. Mas quando aquelas duas viram eu andando, abre a mão direita, isso vai acontecer na tua família. Quando aquelas duas viram eu andando para a glória de Deus, elas aceitaram Jesus Cristo como Salvador. Elas entenderam que Deus não é brincadeira. Se tiver milagre na tua vida, tua família, teu filho, teus irmãos, tua casa, vai vir para a igreja também. Abra a tua mão que tem milagre aí no impossível sobre a tua casa. Eu tenho mais de 2 milhões de pessoas que foram tocadas com óleo. Que Jesus fez o que nunca fiz, tinha feito antes. Você tem ideia do que é um Deus desse, de um dia para o outro, começar a mudar tudo de verdade na tua vida? Quem crê que foi Ele que colocou carne e osso em mim, dá uma glória a Deus. E aonde eu colocar minha mão nesta tarde, aí nós vamos ver quem tem poder no céu e na terra. Aí nós vamos ver quem fala verdade, quem fala mentira. Aí nós vamos ver se a tua família não vai entender o tamanho desse Deus que está te tocando aqui esta tarde. Coloca a mão aí, fecha os olhos. Cadê o óleo? Quem crê que 3:15 da manhã vai começar o maior milagre da tua história? Levanta a mão, mano, pequena, coisa pequena. Vocês acreditam que eu já voltei no orfanato há uns 8 anos atrás? E aquelas freiras já estão velhinhas. Elas não acreditaram, viram eu andando.
É só Deus, irmãos. Eu não nasci para qualquer coisa, eu nasci para um grande milagre na terra. E aonde eu colocar o óleo hoje, você vai experimentar o que eu experimentei. Uma coisa que ninguém pode ter, assim, né? Deus. Levanta a mão para cá, pensa na tua casa, na tua família. Pensa na tua casa, na tua família. Diga a minha casa. Ela está abaixo. Diga a minha casa. A minha família. Está nas mãos de. Mais ou menos. Diga, está nas mãos de Deus. Fala assim, essa madrugada vai começar. Deus não mente pra mim. Tem gente que crê, tem gente que não quer, cada um tá no seu direito.
Amém? Mas milagre é só para quem? Sim. Você acredita que eu cheguei no altar, vi essa garota aqui, cadê? Sumiu? Vi essa menina aqui, com 7 anos de idade, a mesma idade minha. Eu vi o número 3 nela, na cabeça, pegando fogo. Quem queria que Deus mostre? Eu vi uma mesa, eu vi 4 moças. 4 moças do cabelo assim, bem liso, levando papéis para ela assinar, sentada na cadeira. Olha a cadeira do pastor Gleice, cadeira de patrão. Amém? Amém? É a primeira igreja com escritório em cima do altar. Eu acho que ele foi expulso lá de dentro. Amém? Amém. Aí, irmão, ela estava com 7 para 8 anos. Quantos anos, igreja? 7. Não deixava essa menina cantar. A mãe dela, a Cristiane, a mãe dela, perdeu 4 crianças no Jurunas. As crianças nasciam e morriam. Nascia e morria. Uma bactéria matando as crianças. Aí eu te pergunto, dói ou não dói, igreja? Dói. Passando necessidade? Quando eu olho a visão, um monte de bobo aí, de sem vergonha. Ah, esse cara tá maluco, irmão. Quando eu vi o 3, com 7, 3 com 7 é quanto? 4? Eu vou bater em tu que ele falou 4. 7 com 3 é quanto? Espírito Santo de Deus me mostrou que quando a menina fizesse 10 anos, as 4 moças que estavam levando as folhas para ela, eram 4 funcionários dela. Mas o pai dela, cansado de ser enganado, olhou para mim e disse assim: você é um mentiroso, você está mentindo, mas não tem o que comer, como é que a minha filha vai ter um escritório? E tem outra, nem aqui não, vai ser lá para São Paulo. Você é um safado, irmão. Quando ele me chamou de safado, mentiroso, eu segurei a onda. Mas quando ele me chamou de safado, eu ia dar um box na boca dele. Mas eu ia dar mesmo. E aí? Eu já fui trocado, já fui enganado, já fui praticamente morto. Pra que eu vou enganar alguém, meu irmão? Que sentido tem isso? Quem crê que Deus não trabalha com mentira, levanta a mão. Não trabalha. Tem gente que não vai pra frente porque fala uma coisa aqui, amanhã mente. Quem é o pai da mentira? E quem mente é o quê? Filho, primo, tio, alguma coisa é, cunhado. Irmão, eu falei pra menina e pra mãe, a menina tem que tocar no altar comigo amanhã. Ah, mas amanhã é sábado, e daí? Ele é só Deus de sexta-feira, de quinta-feira, ele não é Deus mais. Tem coisas que está marcado a mudança da nossa vida, irmão. Quem crê que tem um milagre para você amanhã para calar a boca de gente no domingo? Deus é só de sexta-feira ou Deus trabalha qualquer dia? Coloca a mão assim agora que está caindo fogo aí. Tem gente sendo curada aqui. Tem gente da tua família que vai fazer o exame e não vai aparecer nada lá. Coloca assim, ó. Eu falei com o pai e com a mãe. Você disse, irmão, você não me conhece. Eu não tenho fama. Eu não tenho nome. Geralmente as pessoas não sabem nem quem eu sou. Não tem problema. Mas sabe quem é Jesus. Falei para a menina e para a mãe, olha, ela tem que tocar comigo. Mas por quê? Porque tem que tocar. Se a menina tocar comigo no altar. Vocês estão sem comida há quantos dias? 14 dias pedindo comida para o pastor da igreja. Mas se a menina tivesse um carro bom, uma casa boa, um dízimo bom, o pastor já tinha ido lá fazer visita para eles. Eu estou mentindo ou falando a verdade? 14 dias, irmãos, aí no tal de Juruna pedindo comida. Eu falei para a mãe e para o pai, a menina tem que fazer uma oferta missionária de R$500. Só lembra, pastor Luiz? A murmuração que deu? Mas falaram mal demais, meu irmão. Orelha não ardia, era as costas que estavam ardendo. Sabe o que aconteceu? Só para quem crê, a própria menina chamou a tia e foi bater em porta, nesse bairro chamado Jurunas. E o povo ajudou a menina a arrecadar a semente.
filha não. Porque o que aquele homem disse, que eu ia vomitar um bicho, eu acabei de vomitar um bicho. Você crê que era o bicho que estava matando as crianças, igreja? Quem crê, levanta a mão, quem crê. Aleluia. Irmão, a menina voltou. O pai trouxe contrariado. Ela tocou no altar. Fez tudo o que foi visto e mandado lá por cima. Passou agora 4, 5 anos. Ela está lá no SBT. Está viajando essa semana para a França. Tem o escritório dela. Tem a marca de sapatilha dela agora. Pergunta se ela quer voltar para onde ela estava. Pergunta se Jesus enganou ela. Ela fez 12 anos. Mês passado a gente estava em Cuiabá, eu e ela e o pai dela. O que me chamou de safado? Agora ele fica falando para todo mundo que é meu melhor amigo, irmãos. Agora é amigo, né, meu irmão? Quem crê que o mesmo Deus que tocou na Raquel pode tocar na tua família? Você não crê? Vou perguntar de novo. Quem crê que o Deus que tocou na menina pode tocar em toda a tua família? Não, a menina está abençoada. Para trazer ela aqui, meu irmão, tem que ter o cachê passagem. E estava aí jogada, ninguém viu o milagre. Ainda falaram que eu era doido. Tem amém aí, ó? Amém. Nós tivemos em Cuiabá agora em dezembro. Porque ela vai cantando e Deus vai fazendo um milagre. Coloca a mão na cabeça. Está abençoada hoje, pastor Gleice, essa menina? Eu não vou falar o salário dela não, mas o dízimo dela tem mês que chega a 7 mil reais. Para quem tem 12 anos. Hã? E o irmãozinho dela, Mateus, já foi contratado lá pelo SBT também. Tem só 7 anos. Deus faz ou não faz? Quem gostaria de um milagre desse na tua família? Levanta a mão. Ah, mas eu moro aqui. Eu estava jogado lá no fundo do orfanato. 3:15 da manhã, quem me tocou vai te tocar, meu irmão. Coloca a mão na cabeça. Lá, Massuriandeta. O que eu tenho no meu corpo, Jesus. O que o Senhor fez sobre a minha vida, sobre a minha terra.